Ouro Negro apresenta Os Intionáveis. Eu sou intionável, o terrível desta área é o mais amável. O perigo lá de casa é inquestionável. Não sou uma treco brada, curta a minha maneira, eu sou da pisada. Na residência dos professores, anexo ao Hipofé, o professor estagiário Salles Gatão despe a bata, coloca-a no cabide e pendura-a num prego fixo na parede do seu quarto. Cuidadosamente abre a sua mala e vasculha à procura de algo para vestir. Desde que chegou, vindo do Instituto de Formação de Professores de Montepuez, Salles ainda não conseguiu desfazer devidamente a mala. A bombinha em cima da cama toca e ele atende. Meu filho? Xé, quantas saudades! E ué, mamã, também tenho muitas. Você, como estão as coisas desse lado? Vai muito bem, mamã. Agora, diga uma coisa, você está a comer como deve ser mesmo? Minha mãe, tenho 20 anos, não deixe. Mas não deixo de me preocupar contigo. E ué, mamã, eu já posso cuidar de mim. Você. Está bem, meu filho. Mas agora, me conta lá, quais são as novidades aí? Fui colocado numa boa escola, mamã. Vou começar o meu estágio. Isso é muito bom, meu filho, hã? Muito mesmo, mamã. Não vejo a hora de colocar em prática tudo aquilo que aprendi no curso de formação de professores. Imagino, meu filho. Sabe, minha mãe, estou aqui com umas ideias de que... Tá a ver, por exemplo? Você, gatão, você vai devagar. Vai com muita calma, meu filho. Impossível, mamã. Mas depois te conto tudo. Está bem. Vou ficar à espera, então. Está bem, minha mãe. Agora tenho que desligar. Tenho que colocar essas ideias no plano de aula para amanhã. Que bom. Pelo menos estás a realizar o teu grande sonho, não é? Isso é o que importa. Mamã, não vai começar a chorar, né? Gatão, você. É choro de felicidade, filho. E de saudade que me aperta o peito de vez em quando. Oh, minha mãe. Também tenho muitas saudades da minha família. Está bem. Vou te desligar então. Amanhã me ligas e contas como foi a tua aula, está bem? Assim farei, mamã. Olha, filho, antes de desligar, o teu pai manda-te um abraço aqui. Muito obrigado, mamã. Manda outro bem forte para ele. No dia seguinte, com o livro de português na mão, o professor Gatão conta a história da rapariga que era curiosa. Ele conta a história de tal maneira que os alunos não desviam os olhos dele. Entusiasmados, eles entram no ritmo cada vez que se aproxima ao final da história. Ok. Quando a sogra saiu de casa, a rapariga curiosa começou a vasculhar a casa. Então, mostre-me como é que a rapariga vasculhava a casa. A Mira já está a vasculhar a pasta. Ela vasculhou tudo. Lili, não foi isso, senhor professor? Isso mesmo, Mira. Oh, estás a ver, Lili? Hein? Estás a ver, né? Sim. Está bem. Quando a rapariga curiosa abriu um frasco que estava guardado no cantinho da despensa, saiu de lá. O que, professor? O que é que vocês acham? Um ninho de baratas? Saiu de lá uma hiena. Também não sei como. Algumas pessoas têm os seus segredos. Por exemplo, alguém sabe me dizer como é que é o grito das hienas? As hienas mandam gargalhadas, professor. Ah, é? Como? Obrigado, Lili. Assim, quando a sogra chegou e soube o que a nora fez, ela devolveu a rapariga para a casa dos pais.
Ok, agora vosso trabalho é descobrir onde é que se passa a história. Tá bem, calma. Vão responder isso nos vossos cadernos. A outra pergunta é: qual é o personagem principal da história? E mais? Senhor professor, estão a bater à porta. Sim, professor Romualdo? Estão a fazer muito barulho. Não estamos a conseguir trabalhar. No intervalo maior, todos dirigem-se para a sala dos professores, que fica um pouco afastada das salas de aulas. O professor Gatão e Bartolomeu, seu mentor, entram com os livros por baixo dos braços e acomodam-se nas cadeiras de madeira. Os outros professores olham para eles e murmuram. Sabe, professor Bartolomeu, eu não entendo o que se passa com os outros professores. A tua forma de dar aulas é estranha para eles, meu caro. Mas não devia. Eu sei. Eu não inventei nada, professor Bartolomeu. Aprendi no Instituto de Formação de Professores. Esquece o que aprendeste no instituto. Aquilo era só teoria. Não tem nada a ver com a prática. Não. Falo sério. Aqui usam-se os métodos tradicionais. Não é possível isso. Acredita, eu também fui assim quando saí da formação. Os colegas não me facilitaram a vida, nem um pouco. Ensinam o que é assim? Ensinamos o que vem nos livros. Mas eu também ensino o que está nos livros. Mas para nós, os alunos estão ali sentados, com os livros e cadernos abertos. O professor fala, dita apontamentos, e eles só escrevem só. Professor Bartolomeu, eu não consigo dar aulas assim. É o que eu pensava quando cheguei, mas depois, aprendi que... Eu gosto de ação nas aulas, de pôr os miúdos agitados. Já vi isso, caro colega. Os alunos participam e envolvem-se mais nas aulas. Mas fazem um pouco de barulho. Mas o resultado final é perfeito. Eu sei. E eu fico feliz quando vou consultar a matéria e percebo que os alunos entenderam perfeitamente o que ensinei. Gatão, acorda. Acorda, faz o que eu te digo. Não vou conseguir, professor. Pelo menos tente. Os outros professores já estão a reclamar do barulho nas tuas aulas. Mas eu juro que não entendo por que estão a reclamar. Mas ok. Vou pensar numa maneira de não incomodar as aulas dos outros colegas. Na aula a seguir, assim que toca para a entrada, o professor Gatão conduz os seus alunos para o campo da escola. Os alunos entram no campo em fila indiana e fazem um círculo à volta dele. Descontraídos, eles escutam com atenção as instruções do professor. Então, preparados para a aula? Sim! Boa, então vamos a isso. Estou prontíssima, senhor professor. Assim é que é, Mira. Eu sei que a aula de hoje vai ser muito animada como as outras. Isso mesmo, Lili. Então vamos começar. Vamos! Vamos lá ver primeiro se vocês conhecem a tabuada. Eu conheço tabuada Estamos mal bem, eu hoje. conheço. Tá bem. Eu não estou mal, professor. Eu vou dizer qual é a operação e vocês respondem com saltos. Vou dizer? Sim! Por exemplo, se eu perguntar, dois vezes dois, como é que vão responder? Assim. 1, 2, 3, 4. Gostei muito, perfeito. E hoje é dia de transpirar. É por isso que pedi que viessem de fatos de treino. A ideia foi boa, senhor professor. Vamos, professor. Força! Quero ver quem vai errar aqui. Vão errar todos. Eu vou Agora a pergunta é: 5 vezes 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Entretanto, numa sala próxima ao campo, o professor Romualdo dá a sua aula. Um dos alunos espreita pela janela e faz sinal para o colega fazer o mesmo. Os dois desligam-se da aula e ficam atentos ao que se passa no campo. Abdil, bro, veja lá, Ju. As aulas com aquele professor animam, Ju. Ih, são maninho divertidas, Dani. Tânio e Apitili, o que é que se passa aí afinal? Professor, estamos a ver aquela aula ali no campo. E deixam de prestar atenção na minha aula, é isso? Desculpa, professor. É que a aula daquele professor está muito animada. Mas, professor, podemos ir assistir ali de perto. Voltem para os vossos lugares imediatamente. Ouviram?
No dia seguinte à tarde, o professor Gatão e Bartolomeu entram no gabinete do diretor, para onde foram chamados. Gatão não consegue esconder a sua preocupação quando vê o diretor cruzar os braços e fixar os olhos nele. Sr. Gatão, o que é que se passa? Os professores estão a reclamar das suas aulas. Eu sei, senhor diretor. Estamos a ter um choque por causa das metodologias. Que metodologias são essas que incomodam os outros colegas? Senhor diretor, eu planifico as aulas em que os alunos são mais participativos, percebe? Percebo. O professor Bartolomeu pode confirmar isso. É verdade, senhor diretor. E para isso precisam de fazer tanto barulho? Não é fazer barulho, senhor diretor. Os alunos levantam-se do lugar e não ficam presos aos livros. Que tipo de aulas são estas sem livros? Há muitas aulas incríveis na internet, senhor diretor. Eu vou lá buscar a minha inspiração, só isso. Aceito que os professores são livres de escolher as suas metodologias de ensino, mas sem incomodar as aulas dos outros. Senhor diretor, eu levei os meus alunos para o campo para não incomodar. Mas incomodou na mesma? Como assim? Os alunos do professor Romualdo não conseguiam concentrar-se na aula. Mas como? Ficaram a espreitar pela janela. Chegaram a pedir para sair para se juntarem à tua aula no campo. Agora, senhor diretor, que culpa tenho eu? Professor Bartolomeu. Sim, senhor diretor. O senhor vai dar uma aula e o professor Gatão vai assistir. Sim, com certeza, senhor diretor. E o professor Gatão vai tomar nota de como se deve controlar os alunos na sala de aulas, tá bom? Por mim, tudo bem, senhor diretor. Ainda bem. Na sala de aulas, Bartolomeu, com um ar autoritário, está parado em frente aos alunos com o livro na mão. O professor Gatão está sentado no fundo da sala e assiste à aula com um olhar curioso. Meninos, vocês lembram-se da história da rapariga curiosa? Sim! Pois então, a rapariga curiosa foi devolvida para a casa dos pais por ser curiosa, não é? Sim! Então, vamos saber qual é a moral da história. O que é moral da história, professor? Moral da história é um ensinamento ético ou moral que um conto ou uma história possa ensinar. Quer dizer, na maioria das vezes, é sempre uma lição de vida. Não entendi, professor. Pode explicar de novo? Claro. Não entendeste porque estavas a olhar para o lado enquanto eu falava. Mas, professor... A definição está aqui, no vosso livro. Vamos ler. Moral da história é um ensinamento ético ou moral que um conto ou uma história possa ensinar. Na maioria das vezes, é sempre uma lição de vida. Mais uma vez. Moral da história é um ensinamento ético ou moral que um conto ou uma história possa ensinar. Na maioria das vezes, é sempre uma lição de vida. Ótimo, ótimo. Agora vão copiar o texto para os vossos cadernos. Professor, é para copiar o texto ou a definição? O texto primeiro e depois a definição. Nós já sabemos o texto, professor. Façam o que eu disse caladinhos, hein? Professor Gatão. Sim? Podemos conversar lá fora? Posso confessar uma coisa, professor Bartolomeu? Parece que eles não gostaram muito. Mas ficaram quietos. Confesso que também não gostei nada. O pior é que eu também não gosto, mas fazer o quê? Nada. Bartolomeu chega à sala dos professores e deixa-se afundar na cadeira, frustrado. Gatão olha para ele, mas não diz nada. Prefere esperar o momento oportuno para falar. Está na cara que a aula do mestre foi um autêntico fracasso. Aquela aula para mim foi um inferno, Gatão. Deixou-me cansado, sabes? Eu percebi isso. E a história da repetição e a cópia não funciona. Viste a cara dos alunos? Vi. Estavam completamente perdidos. E não há nada pior que dar aulas a alunos completamente desmotivados. É isso, professor. É que as aulas mais animadas e com os alunos a participarem são as melhores. É o que tenho tentado fazer aqui. Sim, eu sei. Uma coisa eu garanto, professor. Se voltares para aquela sala de aulas e perguntares qual é a moral da história da rapariga curiosa, ninguém vai responder. É verdade. Temos que mudar as coisas. É uma pena que os outros professores não pensam a mesma coisa.
Eu estou cansado de ser chamado de novato armajão. Eles vão ter que mudar de mentalidade. No dia seguinte de manhã, os professores encontram-se na sua sala. Distribuídos em grupos, eles desenham os detalhes das aulas semanais. Bartolomeu e Gatão projetam uma aula. O diretor da escola passa por ali para supervisionar. E então, professor Gatão? Conseguiu aprender alguma coisa com o professor Bartolomeu? Na verdade, não sabemos quem aprendeu com quem. Por quê? Foi uma experiência que nos fez refletir mais sobre o que queremos dos nossos alunos. Expliquem lá melhor isso. Bom, senhor diretor, o que o professor Bartolomeu quis dizer é que concluímos que o nosso foco é passar conhecimento e não manter os alunos quietos. Sim, quando os alunos estão mais livres, eles ficam mais motivados. Exatamente. Mas os outros professores não concordam com isso? Bom, isso deu-nos uma grande ideia. Qual? É uma espécie de um desafio de metodologias. E como funcionaria isso? Bom, o Gatão propõe um tema. 2 professores, 2 metodologias diferentes e 2 turmas. Isso mesmo, senhor diretor. No final, os alunos serão testados e veremos qual das metodologias é a melhor. Eu gosto da ideia. E quando podemos fazer isso, senhor diretor? Eu acho que num sábado seria melhor. Exatamente. Durante as atividades extracurriculares. Perfeito. Vou convidar o conselho da escola. Na sala número 1, o professor está posicionado em frente aos alunos, aguardando que eles terminem a leitura silenciosa. O diretor da escola acompanha a aula em silêncio. Logo a seguir, o professor faz o resumo do que os alunos acabaram de ler. Atenção, atenção, alunos, atenção, atenção. O texto diz que os portugueses chegaram a Moçambique em 1498, chefiados por Vasco da Gama, não é? E que vinham à procura de ouro, não é verdade? E com o ouro, eles compravam o quê? O quê? Isso. Eles compravam especiarias asiáticas e produtos exóticos no mercado europeu. Não é assim? Muito bom, muito bom. Agora vão resolver o exercício da página 22, ok? Sim, senhor professor. Isso, pronto. Agora digam até já o senhor diretor que vai sair agora. Até já, senhor diretor. Vai sair agora. Você cala, pá. Disciplina. Na sala número 2, o professor estagiário Salles Gatão e o seu mentor Bartolomeu acomodam o diretor da escola no fundo da sala e dão a sua aula animados. Os alunos estão sentados em grupo e bem atentos. Então, os portugueses chegaram a Moçambique à procura de ouro, não é? Sim. Liderados por Vasco da Gama. Eles vieram de barco e levaram muito tempo para chegar aqui. Como é que eles conseguiram sobreviver tanto tempo no mar? Está bem. Nos papéis que vocês têm em frente, vão desenhar o tipo de barcos que vocês acham que os portugueses usaram para vir até cá. Atenção. Tem que desenhar tudo o que eles tinham no barco. Pode ser? Sim. Tá bem. Depois disso, o professor Bartolomeu vai passar pelos vossos lugares para ver os vossos desenhos. Estou a ver aqui coisas interessantes. O que tem aqui, Mira? Um congelador para eles meterem comida, uma TV. Não iam aguentar ficar muito tempo sem ver novela, não é, senhor professor? E aí, Lili, o que temos? O meu barco é muito moderno, tem tudo de luxo. Atenção, meninos. Lembre-se que foi em 1498 e não havia energia nem internet, hein? Atenção, meninos. Atenção. Um minuto. Vejam no vosso livro e nos textos de apoio que vos temos o tipo de embarcação que eles usaram. Afinal, os barcos eram assim. Então vamos desenhar outra forma. Não é
tipo aqui de barco. Isso aí parece barco. É barco a ver. Ouve-se o toque de saída e os professores concorrentes guiam os alunos até ao pátio. O diretor da escola anuncia o concurso. Qual das duas turmas entendeu melhor a matéria de hoje? Os alunos estão ansiosos para participar. Vamos começar com as perguntas. Estão prontos? Sim! Então vamos. Turma 1. Quando é que os portugueses chegaram a Moçambique? Não foram os portugueses que chegaram a Moçambique. Foi o senhor Vasco do Game. Foi bem, foi bem. Foi o professor que disse. Deixa ela ver no livro. Ninguém abre o livro agora. Alguém mais quer responder? Sim, professor. Foi em 1948. Não foi, não. Turma 2. Foi Vasco da Gama e não Vasco do Game. Eles chegaram a Moçambique em 1498. Isso mesmo, Mira. Vinham em barcos pequenos. Nessa altura não havia internet e nem energia. Por isso tiveram muitas dificuldades para sobreviver. Perfeito. Turma 1. O que é que os portugueses vinham cá fazer? Vinham... lembrei. Vinham ao procurador. Isso. E para que era o ouro? Era para levar para o país deles. Não. Turma 2. Eles usavam ouro para comprar especiarias asiáticas e produtos exóticos no mundo europeu. Parabéns à turma 2. Já tem 20 pontos. As perguntas continuam e a turma 2 acaba por ganhar. Os alunos são dispensados. O diretor fica a sós com os professores e alguns membros do conselho de escola. Muito bem. Depois do que vi aqui, só posso dizer que precisamos urgentemente de mudar as nossas metodologias pedagógicas. Isso mesmo, senhor diretor, concordo. O problema não é o barulho da outra sala, mas sim é se os alunos estão a aprender ou não. Sim, senhor diretor. Sim, senhor. Então vamos parar de implicar com o professor Gatão e tomar uma atitude inovadora, com muita urgência. Muito obrigado, senhor diretor. Ouro Negro acabou de apresentar Os Intionáveis.